Obrigada, Fi, por tudo isso. A avó adorou, hein? Foi uma maravilha. Mas tudo isso aconteceu porque você se propôs, foi determinado e é determinado em lutar, em fazer as coisas e, sabe, ir para cima. Então, eu só tenho mais é que dar uma força, um apoio para você, porque eu sou desse tipo também, não desisto fácil das coisas, não. Eu luto por ela, naquilo que eu acredito, até onde der. Quando não der, eu saio fora e parto para outra. É isso aí, ó. A avó gostou muito, tá? Eu jamais te deixaria, imagina que é isso. Você distante, mas estava distante na físico, mas mentalmente, espiritualmente, nunca teve distante nem eu, nem de você, nem você de mim, viu? Não esquece disso, a avó ama você, você tem uma família. E pode sempre contar com a avó no que ela puder, tá bom? Tudo de bom para você, obrigada aí, ó. Foi muito, muito bonito, muito gratificante tudo isso. Para mim e para você, sabe? Porque o que eu falava para você era o que eu sentia de verdade. Então, era um apoio que eu estava te dando, mas um apoio daqueles que vó quer ver o filho e o neto para frente. E você foi. Você foi de garra, de gana, e está aí, ó. Graças a Deus está em casa. Tudo que você se propôs, você fez. Por isso que você recebeu todo esse apoio da sua avó Maria, porque ela via que você tinha e tem potencial. E quando a gente tem potencial, a gente não desperdiça ele. Como diz aqui a propaganda aqui do Dolinho, brasileiro, brasileiro não tem medo de estrangeiro. Então, você é um brasileiro que não tem medo da luta. Você vai para cima e vai lá, ó. Dê no que der. É isso aí. Beleza? Obrigada, viu? Bom ano novo para você. Um beijão grande, amor. Não esquece que a avó te ama. Não esquece que a avó te ama, tá? Acabou como
você queria, a gente vai levando. Eu te amo, você sabe tão bem. Você está em todo lugar que tem flores. Eu estou em todo lugar que tem luta. Você está em todo lugar que tem sol. Eu estou a desbravar o acaso. Mostrar o que será de mim.